Opa, David por aqui, tudo certo? Bom, de hoje eu vou te passar uma dica bem interessante, tá? É como colocar o vídeo trailer no seu canal do YouTube. Bom, o vídeo trailer é esse vídeo aqui, ó. Por exemplo, vamos supor que a pessoa que procurou, achou meu canal aqui no YouTube, né? Ó, canal Finalidade Digital, trabalhar pela internet. Então a pessoa aí clicou aqui, né? Pra acessar o canal. Então o vídeo Olá, trailer, tudo bem? vou dar uma Aqui pausa é o aqui, ó. Dave. O vídeo trailer é esse que aparece aqui, ó, no início, ó. Você percebe que aqui tem um menu, né? Então, aqui no menu ele vai estar sempre já direto aqui, ó. Então, é aquele vídeo que eu vou mudar isso aqui, ó. É o vídeo trailer, tá? E eu posso escolher qual vídeo eu coloco aqui na página inicial do canal. Então, para isso, eu vim aqui, ó. Eu tenho que estar logado, né? O meu canal está logado. Eu clico aqui no ícone do canal. E clico aqui, ó, seu canal. Depois eu venho aqui, ó, Olá, vou dar uma tudo bem? pause. Então eu posso estar alterando esse vídeo, tá? Eu posso pegar um vídeo do canal ou então criar um trailer, né? Realmente para apresentar o canal. Se você quiser, pode estar fazendo isso também. Então eu vou. Clico aqui em personalizar o canal. Daí ele vem aqui, ó. Trailer do canal para não inscritos. Então quem não é inscrito vai ver esse vídeo aqui. E o vídeo para quem é inscrito vai ver. Eu posso botar um vídeo diferente do outro para quem não é inscrito, né? Para quem é visitante novos e para quem já é inscrito. Então eu posso vir aqui, ó, para quem não é inscrito, posso clicar aqui nesses três pontinhos e, ó, alterar vídeo. Daí ele mostra aqui os vídeos. De repente, para quem não é inscrito, eu quero mostrar, sei lá, vamos ver aqui, vou pegar um vídeo qualquer aqui. Tá, ó. Daí eu posso colocar ali em publicar. Tá, publicar. Então vamos clicar aqui numa nova janela anônima. Vamos abrir o YouTube. Vamos colocar ali finalidade digital. Finalidade digital. Enter, vamos pesquisar aqui, vamos clicar aqui, vamos ver se ele alterou o vídeo do. Opa, teve. Ó, você percebe que mudou aqui, ó. Ó, como ser top afiliado, seis coisas. Então eu mudei o vídeo lá, né? Então ele fica aí no início. Quando a pessoa visitar o canal aqui, se ela vir cair nessa página do canal, na página principal do canal, já vai estar o vídeo ali. Ele já, você percebe que ele já deu play automático, nem precisou a pessoa clicar. Se você quiser, pode escolher um vídeo do canal, né? Ou você pode estar criando um vídeo trailer, né, para apresentação aí do seu canal. E pode estar trocando aqui para os inscritos aqui. A pessoa que já te acompanha o canal pode colocar, de repente, um conteúdo diferenciado desse aqui para quem chegar agora no canal e não conhece nada ainda. Então, de repente, aqui pode criar um vídeo de apresentação, né? Você falar o tipo de conteúdo, o trabalho que você faz. Ou pode botar algum conteúdo também que você queira, daí você fica a seu critério. Aqui é a mesma coisa, né? Clica nos três pontinhos ali, alterar vídeo. E se quiser remover, pode também remover também. Beleza? Depois é só clicar aqui em publicar. Tá certo? Bom, então essa dica também é bem interessante, que você consegue apresentar o seu canal, né? E atrair mais visitantes, né? Mais cliques aí para esses vídeos que você colocar ali na página inicial aí como trailer, né, para os seus inscritos ou visitantes novos. Beleza? Bom, então se você gostou dessa dica aí, deixe seu like, tá? Isso aí ajuda a fortalecer o canal. E também inscreva-se no canal e ative as notificações. Volta e meia eu vou estar publicando aqui mais conteúdos como esse aqui sobre YouTube. Tá certo? Então é isso, obrigado e tchau.